Fala pessoal, Léo Pereira, vamos procurar as oportunidades dessa semana. O mercado está maluco. Euro SD, dólar, muito perigoso. Mas faz parte do jogo, né? Essa conta que eu uso para fazer operações manuais, eu tive que colocar mais dinheiro nela, já que é uma conta que opera um pouco mais agressivo. Então tome muito cuidado. Sempre que você opera de forma agressiva, você paga o preço. Né? Eu tenho muito lucro operando de forma agressiva, mas de vez em quando, infelizmente, você acaba perdendo. É assim que funciona. Não adianta teimar contra o mercado. Ah, mas tem uma técnica que opera agressivo e ela é bem conservadora. Meu amigo, não existe isso. Tem um cliente que está. Cliente ficou bravo comigo porque o cara começou no mercado agora e queria operar agressivo, falando que está ganhando pouco. Falei, meu amigo, mas seu dinheiro é pouco. A pessoa não concorda com isso. Então vamos lá. Tá vendo a conta? Minha continha me deu 410 dólares de lucro. E eu tive que aumentar a conta, sendo que eu estava abrindo posições no ouro de 0,05, né? Eu até disse que 0,05 era puxado. E o ouro ficou louco. Depois eu estou entrando aqui, eu entrei com um lote em cada posição, esperando a reversão do EURUSD. Vamos lá. Eu tive problema em duas VPS, uma foi formatada e a outra eu perdi todas as marcações que eu tinha feito no vídeo anterior. Mas vamos lá. Pessoal, eu tinha matado todas as operações do ouro, só abri agora para tentar recuperar, ou melhor, as operações que eu abri, EURUSD, GBP, USDJPY, EURJPY e EURGBP, eu já tinha matado tudo. Tinha fechado tudo, só estava preso no ouro. E eu abri agora devido à movimentação do EURSD para tentar recuperar mais rápido. Preste atenção aqui, pessoal. Aqui foi a nossa subida, olha. Eu matei as operações e fechei no lucro. Que eu vou fazer agora, pessoal? Eu estou dependendo de uma correção. Isso não é legal porque você está operando contra a tendência. Só que o preço se distanciou demais. Isso, vamos colocar a média de 200 períodos aqui. Média de 200 períodos. Olha onde está a média. Então, está muito distante. E eu sempre olho o range. Olha aqui. Então, se você pegar no H4, olha o que está acontecendo aqui. Aqui nós tínhamos um range aqui, o preço estava brigando nessa região aqui, tá vendo? E aqui também, vamos colocar aqui, tá aí. O preço estava se movimentando dentro desse canal, dentro desse retângulo aqui, aí subia, saía fora e voltava. Aqui, meu amigo, ele derreteu com uma força gigantesca. Oh, meu Deus! Ele rompeu, e dependendo do golpe, você quebra sua conta, porque o mercado era assim. E agora vai chegar no final do ano, vai ficando cada vez pior, né? Os bancos vão fechando, saindo todo mundo de férias, e algumas pessoas que continuam no mercado, movimentam o mercado muito mais fácil do que no momento que os bancos estão lá para brigar. Os bancos são os que movimentam grandes quantias, né? Então um entra comprando, um entra vendendo e tem aquela briga. Agora não, vai saindo todos os bancos e o mercado fica ruim. Então tá aí. Ah, Léo, mas eu vou vender porque o mercado tá caindo. Pessoal, se você não tiver, se você tiver com nenhuma operação em aberto, tranquilo, dá para ir vendendo e fazendo grid de venda. É até muito mais seguro, né? Não sabe até quando o mercado vai cair. Eu tive conta que eu entrei com cinco lotes aí e eu tô preso. O que é que eu vou fazer? Eu espero uma reversão, porque tá muito lá embaixo mesmo, né? Agora, não tenho nenhuma operação em aberto, então é melhor vender. Vender, subiu, vende de novo, faz um grid, certo? Eu, no meu caso, como o que, que eu espero? Eu espero uma perna de alta. É isso que eu espero. As minhas posições já estão aqui,
Eu espero uma perna de alta. Vamos colocar no diário para a gente ver. Pessoal, olha onde o preço parou, pessoal. Olha aqui. Olha a região. Não é possível que esse mercado, que ele vai continuar caindo. Não é possível. É, o dólar, olha o preço que já está. 1,14. Então, isso aí é complicadíssimo. Os indicadores dos Estados Unidos não vieram legal, então isso aí complicou. Mas ele parou exatamente numa região de compra. Olha aqui. Tá vendo? Eu posso colocar até aqui mais para baixo aqui para ele. Aqui, ó, a região. Olha para se entender como é que ele tá. Ele pode trocar em? Claro, pessoal. Ele está numa tendência de baixa. Mas ele precisa corrigir para depois cair. E se ele fizer uma pequena correção, olha, eu mato tudo. Eu preciso simplesmente de uma correção para depois continuar vendendo. Quando que eu entro porque na reversão? Eu não gosto de operar contra a tendência. Não gosto. Aqui, como o preço distanciou demais, eu entrei comprando. Né? Mas se você nem puder fazer isso, não faça. Acaba aumentando demais o risco. Procurar reversão é complicado, mas Forex está aí, faz parte do jogo, né? Então vamos lá. Então aqui no EURSD, se você não tem nada em aberto, entra vendendo. No meu caso, eu estou operando a reversão e eu quero pegar subida. Ah, Léo, não tem nada em aberto, dá para pegar subida? Dá também, pessoal. Só que você vai estar operando contra a tendência. Mas vou até deixar marcadinho aqui. É isso que eu preciso, ó. Preciso que ele faça esse movimento para matar tudo e sair com ótimo lucro. Essa loucura do euro, meu drawdown foi lá em cima. Mas é isso. Opera agressivo, tem que pagar o preço. Ó, eu não tenho nada no GBP. Nada no GBP. No H4, vamos lá olhar a movimentação do mercado. O mercado, o que que ele está fazendo aqui? Ó, ele está nessa região. Vou pegar aqui. Vamos pegar aqui. Aqui também ele rompeu, né? Ele estava mais ou menos, ele estava brigando aqui e tal. E agora ele rompeu. Pum! Aí subiu, voltou de novo. Mas também o preço está muito lá embaixo. O que que eu espero, pessoal? O que que eu espero? Uma perna de alta. Eu espero uma perna de alta. Ó, quero isso aqui, ó. Tô querendo isso aqui. Ah, Léo, operar contra a tendência. É, pessoal, a tendência era de quê? De baixa, né? Preço distanciou demais. Vamos colocar a média de 200 de novo. A média de 200 é o nosso norte. Norte. Tá aí. Muito em cima, muito lá em cima. Ele procura. O preço, pessoal, busca a média 200, ó. Vocês podem ver que tem vários pontos que o preço cruza com a média 200. Aqui eu tô precisando que ele suba. Então eu vou comprar. O SDJPY. Também já fechei tudo. Vou operar na tendência. Vou caçar muita coisa, não. É isso que eu estou precisando. Vou continuar subindo, vou continuar comprando. Né? Se ele cair mais um pouco, eu continuo comprando. Vai ser minha operação de compra. O que que eu vou procurar aqui? Vou procurar mais ou menos essa região aqui. Tá vendo? Olha, essa região aqui que eu vou procurar. Vou colocar meu take lá em cima. Euro JPY. Eu vou vender. Vou vender. Vamos colocar aqui. Eu tenho aqui mais ou menos. Tem aqui uma linha de tendência de baixa. Eu vou vender. Deixa eu ver como é que tá aqui no deu. É, pessoal, vamos colocar aqui uma. Pessoal, tudo que eu estou explicando aqui, pessoal, é o que eu uso no meu treinamento. Então vocês estão pegando gratuitamente aí. Ó. Beleza, vamos colocar aqui uma região de briga. Eu vou colocar aqui mais ou menos, tá bom.
Então, se ele está descendo, eu quero pegar. Tem que tomar cuidado para ver se vai abrir com gap ou não. Tá bom. 100 a 300 pontos é o que eu vou buscar. A favor do movimento. Agora aqui no EURGBP. EURGBP. Não preciso nem olhar no gráfico. Já vou comprar. Ó. Vou comprar. Vou entrar comprado aqui. Buscando 100 a 300 pontos. Se descer um pouquinho, melhor ainda. E o nossa, pessoal, o ouro, puxa vida, olha que metal maluco, pessoal. Que metal maluco. Tem que tomar muito cuidado para operar ouro, ó. Tava operando aqui, o mercado se movimentando aqui dentro aqui. Chegou a sair algumas vezes, mas vamos diminuir aqui pra gente ver aqui. Vou diminuir aqui. É, tá bom. O range tá aqui, ó. Tocou aqui. Aqui dentro aqui. Ele saiu, mas é quando é o golpe que ele dá. Sai aqui também, mas depois ele volta. O range é esse aqui. Aumentamos um pouquinho aqui. Ó, olha o range aqui. Mas aí ele deu um nocaute, meu amigo. Um nocaute. E todo mundo entrando, vendendo, esperando voltar e não voltava de jeito nenhum. E o que que eu fiz? Eu parei. Não, vou entrar? Não, não posso. Eu não vou insistir, não. Eu fiz uma operação aqui, fiz 005 aqui, 005 aqui. Acabou. Aqui eu não entro mais não. Do jeito que tá, eu vou esperar para ver o que que vai acontecer no EURSD. Ou no dólar, no ouro, né? Vou esperar. Ah, se eu não tivesse nenhuma operação em aberto, meu amigo, eu teria comprado só na tendência, ó. Continuar no movimento aqui. Você não corre esse risco. Corrigiu? Vai, corrigiu? Vai, corrigiu? Vai. Tá aí. Mas eu preciso que ele venha até essa região aqui. Se ele vier até aqui, já mata. Já me. Não, não, não vai não. Eu preciso que ele volte pro range, na verdade, ó. Eu preciso que ele volte aqui, ó. Eu preciso que ele volte aqui. Então vou colar, vou desenhar aqui o que eu tô precisando. Ó, tô precisando que ele faça isso. Vamos ver se ele descer, aí ele mata todas as minhas operações sendo lucro. Beleza? Então tem que tomar cuidado, meu amigo. Você que está começando, evita operar ouro. A não ser que você está usando, né, conta micro, conta centavos, ou capital é para especular mesmo. Aí você pode operar ouro também. Mas ouro é bom você operar só ouro. Aí os outros pares dá para operar melhor. Porque o ouro, de vez em quando, ele te complica. Olha a força compradora do ouro. Então vamos ver, vou procurar esperar a venda aí. Se ele dá um golpe aqui, meu amigo, para baixo, aí tô bonito na área. Beleza? Vamos que vamos. Um grande abraço. Até a próxima.